Olha, é uma grande conquista, né? Porque o time passou e está passando por uma maratona de jogos que, se você for analisar, eu tenho falado isso porque foi um grupo que se você montou. Eu não gosto quando alguém que é do Palmeiras ou é do Flamengo reclama de maratona de jogos, porque você tem todo um staff, uma estrutura, uma mega contratações, né? E esse grupo aqui é um grupo maravilhoso, um grupo guerreiro, um grupo que está aí junto desde novembro, né? Quando a gente chegou, a gente teve dificuldade sim para fazer o time, principalmente, né, na questão de proposição de jogo. A gente está lutando muito, eu não tenho tempo para fazer isso, mas as coisas, a gente colocou algumas mecânicas hoje ali com o Lucas Siqueira já, que funcionou. Isso muito no quadro, isso muito no 20 minutos de treino para não comprometer o rendimento no jogo. E hoje é um sentimento que eu acho que lava a alma de todos os torcedores, de toda, né? Porque ano passado, nesse mesmo momento, a equipe estava se despedindo do campeonato. E agora ela está rumo à final, que com certeza será hiper difícil, mas a gente tem, né? A gente tem aí um conhecimento bom, tanto do estado como das coisas, né? E vamos procurar com sabedoria, como a gente fez hoje, né? Buscar levar o Botafogo novamente a uma conquista estadual. E esse é o objetivo de todos aqui, desde a nossa rouparia, da nossa cozinha até o presidente, está todo mundo na mesma direção. E eu, esse fato de trazer a comissão aqui é exatamente para mostrar isso, que ninguém ganha nada sozinho e ninguém perde sozinho, né? É todo um conjunto de fatores e eles me acolheram, me abraçaram. Eu acho que é mais do que justo que eles sejam também homenageados aí nesse momento da classificação. No próximo sábado é a primeira partida da final. O senhor tem preferência? Souza ou 13? Um detalhe, se for contra o Souza, o primeiro jogo é de uma pessoa. Se for contra o Souza, o Botafogo faz a final em casa. Não, eu não tenho. Esse grupo é um grupo que aprendeu a jogar tanto dentro quanto fora de casa. Eu falava isso para eles, né? E até para mim também, particularmente, né? Eu tenho uma marca expressiva aqui nesse estádio, que eu falei para eles que tinha muita condição de hoje conquistar isso, né? Isso foi em 2020, depois eu vim em 21 com o ABC, a gente também ganhou aqui. Fizemos um jogo muito interessante e forte contra o 13 aqui também, né? Lá nos nossos domínios realmente não foi aquilo que a gente planejou e imaginava. Só que assim, tem que manter os pés no chão, né? Euforia só agora ali, depois da vitória, eu acho que é importante cantar os parabéns, todo mundo se confraternizar, mas já amanhã com certeza o dever de casa é acompanhar o outro jogo da final e foco total no adversário e todos dois são muito fortes, como também o Serra Branca. Queria elogiar aqui o trabalho do Ranieri, que eu já conheço há muitos anos e faz um trabalho fantástico, só que hoje nós merecemos. Nós tivemos 13 finalizações, nós tivemos situações que poderíamos ter matado o jogo, né? Sem esse grau de dramaticidade, mas o grupo foi muito feliz e a gente está muito feliz por isso. Bom, assim, o time do Botafogo fez uma série de alterações que você promoveu no primeiro tempo, colocando alguns atletas aqui, torcendo pediu bastante, o Valer, o pessoal que estava chegando, que chegou mais recentemente. Fez um bom primeiro tempo do Botafogo, venceu com o placar de 1 a 0. No segundo tempo, algumas alterações, você conseguiu buscar a vitória mesmo assim. Queria que você falasse sobre o grupo que você tem nesse momento em suas mãos e essa possibilidade que você teve hoje de utilizar os jogadores que chegaram, depois retomar aqueles que já estavam em campo e sair com a vitória. Olha, o grande desafio é você agregar os atletas que chegam, né, em cima de um modelo de jogo já instituído, o Botafogo. Se você for ver, acho que durante um ano perdeu 3 partidas. Então é muito pouco. Eu acho que muitas vezes a gente até assim, aquele jogo do Souza no intervalo do jogo, foi um jogo que ficou um pouco sem entender os atletas, a comissão, a direção do clube. Ficou sem entender a reação do torcedor num 0x0 ali, que os caras vieram com uma proposta totalmente de empatar, de baixar a linha e criaram dificuldades, né, pra gente. Como hoje também o Serra Branca criou. Mas é muito difícil. Você tem que ter realmente experiência para você agregar, né, numa reta final de campeonato, para você apostar, como eu apostei hoje, né, no Gabriel, apostei na entrada do. E é tanto que a gente fez algumas alterações pela questão física, porque aqui é um calor muito grande,
o ritmo do campeonato, ele é diferente de onde eles estão vindo. O povo é a primeira vez que ele joga no Nordeste. Então, são fatores que o torcedor não sabe, às vezes, que ele não se atina para isso e ele é a emoção. E nós somos a razão, né? Mas a gente tem que saber que demos um passo importante, mas não conquistamos nada ainda. Vamos firme. Temos aí um jogo de Copa do Nordeste entre os dois jogos da final. Provavelmente a gente vai definir uma prioridade e essa prioridade vai ser respeitada. Com certeza não vai o time principal do Botafogo, porque o Botafogo está focado, eu digo o principal, que está jogando mais, que está com um acúmulo de jogos muito grande. Porque hoje o principal foi o Gabriel, foi o Leite, que, né, foi o Pepico no primeiro tempo. Então é um grupo realmente, e a gente tem mais coisas aí, que ainda não jogou, ainda não teve oportunidade dele. O Bruno Mota é um dos artilheiros do campeonato. Às vezes eu quero utilizá-lo e tenho dificuldades. Então, assim, vamos partir aí para sabedoria, para ter coerência e buscar, né, realmente arrematar um trabalho que está sendo muito bem feito, muito bem realizado. Prefere decidir em casa ou fora de casa? Então, assim, aí mudou o adversário. Se for o Souza, o Botafogo decide em casa. Se for o 13, no primeiro jogo, aí é uma pessoa. Tem preferência por isso ou não? Não, a gente não pode nem escolher nem adversário nem em casa. Eu falo que o campo, ele é, às vezes, o campo é do adversário, mas você tem que fazer o campo. Hoje o Botafogo, no primeiro tempo, ele hoje jogou em casa, porque foi totalmente uma supremacia muito grande, a nível de posse de bola, de muitos outros fatores, né? Mas a gente respeita o adversário desse jeito, é você jogando forte, tendo, né, muitas nuances aí do primeiro tempo, que a gente poderia ter sacramentado nossa vitória. Depois a coisa deu uma apertada, mas o grupo é um grupo bom, trabalhador, experiente, e a gente também conseguiu fazer ali tudo no momento certo. Moacir, 5 jogos.